E a atração mais esperada de hoje, 26 de outubro, aniversário de Alto Araguaia, é a super dupla Altair e Alexandre, além de grandes intérpretes, também grandes compositores. Prazer imenso receber você aqui em nossa cidade. Tudo bem com você, Sérgio? Queria agradecer o carinho de Alto Araguaia, que sempre teve com o nosso trabalho, Mato Grosso, de uma maneira geral. Nós já estamos já há 33 anos juntos, já eu com o Alexandre, nós somos irmãos, né? O Alexandre já está com 45 anos já de carreira. Ele está muito feliz de poder estar aqui comemorando o aniversário dessa cidade maravilhosa, né, Alexandre? Talvez você não lembre, mas não é a primeira vez que vocês estão aqui conosco. Claro que não. Nós estivemos aqui nos anos 2000, 99, 2003, quando lançamos a música Nossa Aberta. Estivemos aqui. Quero parabenizar o prefeito Gustavo aí, por 85 anos. E é uma honra para nós estarmos aqui nesse dia tão especial, a de Alto Araguaia, uma cidade maravilhosa, um povo realmente que, como eu disse, sempre acolheu o nosso trabalho com o maior carinho ao longo desses 40 anos de estrada. E vocês também fazem parte da nossa história. De maneira geral, agradecer a todos pelo carinho. E você, Sérgio, dando essa cobertura aqui. Obrigado pelo carinho. Acho que em todos esses anos são muitos sucessos, são inúmeros, né? A gente for para contar, não consegue. Cara, a gente tem, graças a Deus, aí um apoio muito bacana dos bons radialistas, né? Porque a nossa dupla, a base da nossa dupla sempre foi o rádio. Nós sempre visitamos, fizemos o pé na estrada. E o Alexandre também, de 1990, ele se dedicou mais a compor. Hoje ele está com mais de 1.800 músicas gravadas com todos os artistas da música sertaneja. Estão Gente Choró, Página de Amigo, Eduardo Costa, Amor de Violeiro. Enfim, né? São mais de 1.800 músicas gravadas, grande sucesso. E na nossa carreira também, né? Tem Laço Aberto, Deus Me Livre, Tá Nervoso a Pescar, enfim. É um show eclético, a gente acompanha já há algum tempo a carreira, mas tem aquela música que não pode faltar no show, não é isso? Tem, a gente tem umas canções aí que são nossa marca, como diz assim, né? Ao longo desses 40 anos. Tem Duas Palavras, que é uma canção que está no coração da galera, Você Marcou Pra Mim, Laço Aberto, Deus Me Livre, Estrada do Amor, né? Tá Nervoso a Pescar. Então, realmente, é um repertório que o povo já conhece, já canta com a gente, para nossa alegria, né? E hoje, sem dúvida nenhuma, vai ser uma festa bonita. Você sendo um dos maiores compositores do Brasil, também regrava a música de outros compositores? Sim, sim. Eu acho que o nosso repertório, inclusive, de hoje, atual, é o nosso DVD, que nós gravamos em 2019, antes da pandemia, que é um repertório só de sucesso. Eu acho que não é porque eu componho que eu tenho que gravar minha música. Tem que gravar música e faz de conta com o público. Pode ser de outros artistas, pode ser sucesso. Tem que fazer... O show tem que ser sucesso, por participar e cantar junto. Então, a gente não tem esse problema de gravar música de um de outro, não. Só porque sou compositor. E é um prazer para mim poder gravar música dos meus parceiros, de outros compositores também. O importante é enriquecer o nosso trabalho e levar uma música de qualidade para o nosso público, mantendo o nosso estilo, né? A Thaís de Alexandre, agora o novo Altair Alexandre. Eu sei que é meio complicado para mudar, já faz 5 anos que nós mudamos o nome, então continuamos assim, nesse trabalho de divulgação da nova marca, né? Mas a nossa história está aí, 40 anos, e vocês fazem parte dela. O que o público pode esperar hoje à noite? Ah, hoje vai esperar, eu passei por esses 40 anos de Altair Alexandre, agora de nome novo, né? Altair Alexandre, como meu irmão já disse. E vamos fazer um passeio aí pelas composições do Alexandre também, relembrar algumas coisas do Alexandre e algum sucesso da música sertaneja. Encerrar esse bate-papo aqui, que a gente pode ouvir um trechinho agora. Sim, vou lá. Claro que pode. Te amo, mas viva, fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Até já, gente. É isso aí.